começando mais uma edição do Rio Grande Rural. Você vai ver os seguintes assuntos. Em Pelotas, Expo Arroz traz referências tecnológicas para o agronegócio. Nova diretoria da Emater completa 30 dias de gestão. No quadro Janela Rural, desmama racional melhora bem-estar animal. Cultivo de limão Taiti é alternativa de renda para produtores do Vale do Caí. E uma receita para transformar a casquinha do limão em um aperitivo delicioso e crocante. Tudo isso no Rio Grande Rural, produzido pela Emater Ascar Gaúcha. A Expo Arroz Tech 2019 chegou em Pelotas, trazendo referências tecnológicas para o agronegócio. Na sexta edição da exposição, houve assinatura do decreto para incluir a farinha de arroz na merenda escolar, oficinas de receitas à base do grão e palestras abordando temas como pós-colheita, industrialização e muito mais. A nossa equipe esteve presente e você confere agora um resumo desses 3 dias de evento. Sirva nossas façanhas, a pouca terra sirva nossas façanhas, demovendo a toda terra. Autoridades políticas e do setor orizícola estiveram na abertura da sexta Expo Arroz realizada aqui no município de Pelotas. O evento, sediado no Centro de Eventos da cidade, contou com a presença da prefeita Paula Mascarenhas, do presidente da Federarroz Henrique Dornelles, do secretário de Estado da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural, Covate Filho, e dos embaixadores da Namíbia, Quênia e Tanzânia. A tecnologia esteve presente em todos os aspectos do evento, desde o credenciamento eletrônico até as palestras, que foram todas ministradas assim, com fone de ouvido, para todo mundo conseguir ouvir com clareza o que os palestrantes estão falando. E essa tecnologia não fica restrita somente à estrutura do evento. Esse ano, em 2019, a gente agregou o Tech ao nome, porque a tecnologia é o nosso foco desse ano. Então a gente quer agregar valor ao arroz por meio da tecnologia, que é uma questão transversal em toda a cadeia do arroz, né? A gente tem tecnologia na pesquisa, a gente tem tecnologia na produção, a gente tem tecnologia na industrialização, a gente tem tecnologia na logística, até mesmo no consumo dá para dizer que a gente tem tecnologia hoje em dia. A Embrapa trabalha principalmente com tecnologia voltada para a produção. E a BRS Pampa, uma variedade de arroz premium, é resultado desse esforço. Esse tipo de arroz agrega um aumento de R$ 4,00 no preço do saco do produto. É um arroz que tem maior qualidade, né? Tanto no beneficiamento quanto no consumo. Então, a preferência do arroz brasileiro é por um arroz longo fino, né? Que tenha fácil cocção, que fique macio após o cozimento, mas que fique solto. Então, isso tudo são atributos genéticos que são obtidos, né, com o lançamento de variedades. Então, isso aí traz retorno ao produtor, que vai ser melhor remunerado, né, dá retorno à indústria, que vai ter no seu em pacote um arroz de melhor qualidade, então valorizando a marca. E o consumidor também vai ter um arroz, né, premium ou nobre que possa ser consumido, né, na sua dieta diária. O pesquisador participou de um painel que discutiu a identificação da variedade nas embalagens, como forma de valorizar esse tipo de característica junto aos consumidores. Atualmente, o governo divide o arroz em 5 tipos, de acordo com a sua qualidade. Mas essa norma não contempla variedades como a premium. Agora, a legislação não proíbe que o mercado crie os seus programas voluntários, os seus programas de certificação voluntária, que contemple a agregação de outros valores àquele produto. 40% do PIB do Rio Grande do Sul tem origem no agronegócio. E com cerca de 7,5 milhões de toneladas, a região sul atualmente produz mais de 70% do arroz que o brasileiro consome no prato.
Pensando na importância desse grão para a economia brasileira, a Expo Arroz desse ano está ainda maior. Teve um aumento aí de 15% nos estandes. E aqui, no estande do IRGA, foi onde foi assinado o decreto que inclui a farinha de arroz na merenda escolar das escolas municipais de Pelotas. Nós sabemos que as crianças estão em desenvolvimento, em crescimento e desenvolvimento. Precisam de todos os nutrientes, principalmente os carboidratos que lhe dão energia e as proteínas que desfazem o desenvolvimento das suas células corporais. Então o arroz, por não ter glúten, é um alimento que não causa então sensibilidade, é hipoalergênico, não causa alergia, pode e deve ser incluído então na alimentação das crianças. E para ensinar ao público receitas com esse tipo de farinha, teve muita gente metendo a mão na massa. Hoje na oficina, então, eu passei alguns slides para o pessoal falando dos benefícios do arroz, apresentando o arroz, mostrando de onde sai a farinha, que na verdade é o grão triturado do arroz. E eu fiz, então, um bolo de canela com leite de coco, farinha de arroz, obviamente, e fiz um bolo salgado também de vegetais. Na área da exportação, os custos altos de produção do arroz brasileiro acabam tirando a competitividade no mercado internacional. Por isso, uma parte do evento foi reservada para abordar temas como transporte marítimo, custos de operações portuárias e melhorias de infraestrutura e equipamentos. A privatização de estruturas como a da Companhia Estadual de Silos e Armazéns, a CESA, também esteve em pauta. A intenção da autoridade portuária de passar a operação dessa unidade para a iniciativa privada, isso tem uma relevância muito grande na medida que o arroz tem alguma dificuldade de espaço em relação à soja no Porto Rio Grande. Então, um equipamento como os armazéns da CESA vem a garantir esse espaço, se não tão privilegiado, ao menos preferencial para o grão. E nós tratamos também um pouco de questões, vamos dizer assim, de custos indiretos que afetam a logística da exportação do arroz. E todos esses são pontos que formam um conjunto de fatores que auxiliam na competitividade do arroz gaúcho nos mercados internacionais. Maria Laura, pesquisadora da Embrapa, coordenou um painel sobre a certificação oficial do Ministério da Agricultura para os produtos brasileiros. O arroz produzido de acordo com as boas práticas agrícolas inseridas na produção integrada pode ser certificado. A garantia de qualidade e rastreabilidade são atrativos para o mercado nacional e internacional. Nós estamos com mercados externos hoje que estão abertos e esses países também exigem certificados fitossanitários, colocam muitas vezes barreiras fitossanitárias e ambientais. E no caso do nosso arroz brasileiro, se ele estiver certificado, com o Brasil certificado, nós vamos ter uma facilidade maior e vamos conquistar outros mercados para o arroz produzido aqui no Rio Grande do Sul, principalmente da comunidade europeia, que exigem muito essas certificações oficiais de governo. Segundo a pesquisadora, o único desafio é conscientizar os produtores da importância dessa certificação. Hoje é uma realidade a exportação para o arroz e hoje a cadeia tem condições de aderir à produção integrada, se certificar e a indústria junto, eles já têm todos os requisitos, já estão praticando, então não há por que não aderir. Só existem benefícios, inclusive para os consumidores no Brasil, se essas indústrias aderirem. A Expo Arroz 2019 encerrou com um público recorde de quase 15 mil pessoas. E a cada edição fortalece ainda mais a cadeia produtiva do arroz. O nosso principal mote é buscar a valorização do arroz via toda e qualquer ação que possa chegar a essa valorização. No momento que as pessoas entendem que o arroz é um excelente alimento, mais a população vai voltar a consumir, e assim todos ganham, principalmente o produtor que está na ponta da cadeia. Unicidade, transparência, valorização dos profissionais, eficiência, eficácia e economicidade. Esse é o foco da nova gestão da Emater, que completou 30 dias com otimismo e satisfação. 30 dias de muito trabalho, 30 dias de conhecer melhor a Emater, a Ascar, a Emater, muitos eventos, muitas reuniões com colegas e hoje nós marcamos esses 30 dias reunindo o grupo aqui do Escritório Central, justamente para colocar em prática aquilo que nós estamos divulgando, falando,
e agindo, que é a transparência, a valorização do grupo de colegas, a valorização dos relacionamentos nos 494 municípios que nós estamos, valorizando os relacionamentos com os prefeitos, com as entidades, enfim, foi um mês de muito trabalho, de muito contato e eu tenho convicção de muito resultado, estamos ouvindo isso, né? Animando também o grupo de colegas para que os trabalhos cheguem na ponta, que é o foco principal, através do bom atendimento ao nosso assistido. Então, toda essa mobilização estamos fazendo justamente para isso, para melhorar, nem que seja 10, 15% o resultado lá na ponta, através do nosso assistido e assim melhorando o agronegócio do Rio Grande do Sul como um todo. Esse foi o grande objetivo desses 30 dias e fechamos aqui alcançando esse objetivo. O senhor apresentou algumas diretrizes aqui, uma delas foi quanto aos funcionários, né, trabalharem no mesmo foco, seguindo o mesmo caminho. Isto, e a palavra é unicidade. Unicidade que traz todo mundo para o mesmo objetivo. E você sabe, quando todos nós trabalhamos na mesma linha, trabalhando com foco, os resultados são melhores. A motivação é maior porque se vê o resultado. Mas a unicidade não pode, de forma nenhuma, deixar de lado a questão da diversidade. A diversidade de ideias, de opiniões, traz uma qualificação para as decisões. E isso nós precisamos muito, qualificar nossas decisões para se atingir um resultado melhor. Então, unicidade, respeitando a diversidade de opiniões. Em reunião com os funcionários da casa, o diretor administrativo falou sobre as novidades que pretende implementar nessa gestão. Para mim, o mais importante é conhecer a casa, né, saber o tamanho do nosso potencial. Pelo que a gente já viu, né, na existência de 2.139 funcionários, a casa é muito grande, faz toda a diferença na construção do nosso estado do Rio Grande do Sul e para as pessoas que fazem, semeiam e produzem o nosso alimento do dia a dia. Passar essa realidade para a população vai ser fundamental para a gente resgatar a credibilidade, né, a autoestima de uma empresa que teve a sua sede incendiada, está aí pulverizada em vários locais, mas cheia de vontade pela sua própria existência, pelos funcionários estão com essa vontade de mudança. Eu parto do princípio da integração. Com 19 anos de trabalho na extensão rural, Alencar Ruggeri assumiu a diretoria técnica da instituição. Bom, para nós é um privilégio retomar essas ações, porque a nossa carreira ela teve início no municipal e depois toda ela aqui na questão do escritório central. Então, os desafios são gigantescos, certo? O que nós temos diante desses desafios são oportunidades gigantescas também, quer dizer, a evolução que nós temos tido no mundo e na parte agro, ela é desafiadora, quer dizer, nós estamos avançando num sistema onde você valoriza muito a produtividade e esquece muitas vezes a receita, que o que interessa para nós é a receita. Então, é esse momento que nós estamos vivendo. E a Emater está inserida nesse contexto do Estado, desse desenvolvimento, e nós precisamos efetivamente dar eficiência para a nossa atividade, para que nós tenhamos um resultado. E esse resultado ele tem que ser medido de forma econômica. Então, o nosso principal desafio é esse. A parte administrativa da instituição, ela também precisa avançar. Mas eu coloco, bom, nós temos um desafio gigantesco, mas, em compensação, uma oportunidade gigantesca também. Ruggeri destacou ainda as prioridades técnicas da extensão rural para essa gestão. Nós temos uma relação com as secretarias, certo? As nossas, no caso, a Secretaria da Agricultura, onde nós já temos um alinhamento das ações, quer dizer, nós temos a questão do milho, como uma das prioridades da nossa casa, e já temos dialogado com a Secretaria da Agricultura, onde nós teremos três pilares de sustentação, que é solos, irrigação e armazenagem. Quer dizer, a Emater tem expertise nesses pilares. E o milho é uma das questões que para nós ela é fundamental, como técnico e como cidadão do Rio Grande do Sul. Quer dizer, o que nós precisamos é ter milho para nós transformar milho em carne, suínos, carne, leite, ovos, exportar esses produtos, nós temos que agregar valor, quer dizer, e o nosso grande produto que falta é milho para que nós possamos agregar. Então, esse é um dos pilares das nossas ações. A agroindústria,
com certeza. É a cereja do bolo da atividade, quando o produtor tem agroindústria, aí ele sai de um patamar de produzir e avança num outro patamar totalmente acima do que ele estava, porque ele começa a interagir com outros elos da sociedade, então a agroindústria é fundamental. Leite, por ser do nosso público principal, então o leite é uma das estratégias que tem. Nós temos a questão da piscicultura, outras culturas, mas assim, para nós, nesse momento, que é um momento de construção, nós estamos construindo o PPA da Secretaria da Agricultura, que vira plano de trabalho da EMATER. Então, esses produtos nós estamos trabalhando de forma com bastante afinco. Defesa sanitária vegetal também. Quer dizer, nós temos hoje toda essa discussão, a EMATER já vem trabalhando desde 2013, desde quando surgiu a Helicoverpa, a EMATER num trabalho bem, bem singelo, mas com muita consistência. E hoje nós temos já uma expertise dentro da casa de como fazer para que nós possamos, então, diminuir os impactos do uso dos produtos que estão sendo disponibilizados. Então, a EMATER está trabalhando defesa sanitária vegetal, defesa sanitária animal, saneamento básico. A parte social vai ter uma ênfase bastante forte na questão do saneamento básico da propriedade. Então, nós temos, assim, oportunidades bastante consistentes. Então, os nossos principais eixos, digamos, seria culturas, especificamente milho, com um tripé bem, bem consolidado, defesa sanitária vegetal, defesa sanitária animal, saneamento básico, enfim, agroindústria, leite. Então, esse seria o nosso escopo principal. É claro que nós temos que respeitar as diversidades, mas um alinhamento das ações com esses eixos bem definidos e outros que estão sendo construídos. Eu repito, é um momento de construção. Esses nós já temos clareza de que estão definidos e outros tantos estão ocorrendo para nós agregar esses que deveremos trabalhar nos próximos anos. Arroz em casca, saco de 50 quilos, R$ 43,84, aumento de 2,14%. Feijão, saco de 60 quilos, R$ 156,47, redução de 3,27%. Milho, saco de 60 quilos, R$ 29,95, aumento de 0,13%. Soja, saco de 60 quilos, R$ 69,42, aumento de 7,20%. Sorgo granífero, saco de 60 quilos, R$ 24,57, sem variação. Trigo, saco de 60 quilos, R$ 40,52, queda de 1,12%. Depois do intervalo, no quadro Janela Rural, desmama racional melhora o bem-estar animal. Nós já voltamos!